Bob Esponja Calça Quadrada. Unboxing Bob Esponja Bagunça no Fundo do Mar. Olha a capa e veio com uma capa amarela do plástico. Bob Esponja, o Patrick, a lombada. Olha aqui atrás, informando o tanto de episódios. Tem 8. E o episódio hoje é do Fanboy Tchan Tchan, que é uma merda. E é isso. Eu disco. Até que a capa amarela ficou muito mais bonita do que as transparentes. Agora veja o menu. Se inscreva no canal e dê um gostei no vídeo. Valeu!